Era preta, cara. Boa, agora que eu vou ser rebaixado pelo jeito do prata pro bronze de novo. Mas foi bom enquanto durou meu tempo de pratinha. Não, vai Os caras não, jogam esse não. mapa, velho. Só cai Heliport, ah, é tá o Drizzt, mano. Eu nunca ganho nesse mapa, vai tomar no cu. O ato que o Drizzt tá treinando, porque só caiu o Heliport no campeonato. Nossa, tá mano, só cai esse mapa pra eu tomar no cu, velho. É campeonato, só cai esse mapa pra eu tomar no cu. Ranked, eu não ganhei uma nesse mapa. Não é, Turk, esse aqui já chama até Dust 2, não é o moleque que ele falou. Mano, só nesse mapa, puta vida. Aí a Void de novo, nesse mapa de novo, vai tomar no cu, mano. A Void é boa? Eu não conheço os caras. A Void é os caras que tá usando o borrachudo não, no campeonato lá. Tinha um cara. Não, era outros caras. Não, tô ligado, mudou a line inteira, mas era da Void. Continuou com os borrachudos. Ah, mudou a Void, mas era o clã que já tá conhecido então, por ser o clã do ratão. Defenda a localização das bombas. Saquei. Tudo deve permanecer nessa zona. Ah, velho. Podia cair avião, mano. Pô, olha o casaquinho aqui, querido. Eles ganharam o plano do Pino aí, batotando aí. Tá de batota, tá de batota. Aí tem pergunta. Mas e os caras que eram da Void mesmo? Eles pararam de jogar daí por causa do chitão lá? Foram pra deck. Era o Abreu, era o Astro. Eles foram pra deck. Era o Abreu, o Astro, Blind. Eita, sabia não. Ixi, faltou uma paredinha aqui, hein? Vacilei também. Aí você pergunta, quanto que o Hack matou na partida contra o Pino? Não, já fez 2/8, velho. Não, 2/8 não. O primeiro mapa foi, tomaram 5x0. Depois já matou bastante. Aí ele tava, o Walzão? O Walzão tava dando a call. Nem percebi nada de estranho nele. Mas ele não matou tanto, mas ele tava dando a call pros caras. Fudeu. Então ele esforçou bem, né, mano? Foi mal pra ninguém falar que ele tava cheatado. Só dando call. Aí o anti-cheat pegou. Pegou o bagulho da ESL lá que pegou? Foi ESL. Fairfight não pega nada. Fairfight só deve pegar os hacks absurdos que o cara fica voando pelo mapa. Tá? É, só pega os speed hacks. Ó, os caras estouraram em cima do locker aqui, mas não tem mais ninguém, mano. Só bait. Tem ninguém em escada principal, velho. Esse rush, uma Ashe ali, o Snarfão toma. Ih, vai terminar aí, final da esquerda. Abriu duas paredes já, Aftermath? Não. Ó, vai terminar aqui agora, vai terminar aqui agora. Se você rushar, você pega ele, olha. Terminando aqui, olha. Aqui. Quando ela tá com o porta, na hora que você quebrar, ele vai escutar. Se tivesse quebrado a porta, eu tinha rushado. Ouvi rapel. Quero matar eles, Nerf de costas. É mesmo, vai cair bombeiro. Fica bombeiro, Pino. Fica bombeiro você. Nem fodendo. Não, só fica olhando se o cara cai. Tá aberto a parede aqui, velho. Vai ter bombeiro. A garagem tá aberta. Vai fazer barulho se cair. Não, o cara cai sem fazer barulho, velho. Eu ensinei no vídeo. Ó, entrou em cima aqui, ó. Carrinho, hein? Pronto. Quebrar armário já fez. Quebraram entrar, os dois. Não, mas estão em volta. Que já quebraram os dois lá. Peguei aqui. Tem a Ashe tá em cima, a Ashe tá em cima no locker. Morreu. Ah, não acredito. Não, ele morreu pra escada? Escada principal. Tá escada. Cuidado, Pinão. Tá mirado. Entrou o armário, galera. Entrou o armário. Ah, deitei a Ashe ali no... A Ashe não, era a Ikin. Cara avançou, esse cara tá com a maleta, Eu vou tentar de ressair, vai. Cuidado aí. Tá escada, Ioninha, cuidado. Não vai dar pra te ressair. De boa, fica tranquilo, o Pino veio. Tá com cover drizzle. Tem um cara armário, muito merda. Boa, valeu. A Ashe tá escada ainda. Tá lá fora, voltou lá. O Ashe morreu. Tá aqui o cara. Boa, time. Nossa! Todos os inimigos
É louro, é assim que, mano, é gostoso. Deu um turnão no cara no bombeiro ali que nem acreditei, velho. Essa foi cagada. Isso, a gente marca. Caralho! Boa, Yana. Hitman. Colou a pistola na testa do maluco. Plou. Quer de Ash ou Patife? Não, pode ir, querido. Acho que vou de Sledge. Alguém quer de Slash? De Sledge? Eu tô de Tuitão agora. Então beleza, então eu vou brincar de Sledge. Tem que jogar de Termite. Tem que ter. Ô, Patife, e no grupo lá ontem? O cara, a gente entrou numa partida, tá ligado quando você entra numa partida com a derrota já? O outro time saiu. Aí a gente entrou numa partida com a derrota, aí os malucos do outro time tiraram um print dessa derrota e postou lá no grupo. GG easy. Frente do 0000000. Ué, foi fácil mesmo, vocês não mataram ninguém, seus lixos. Foi tão fácil que os caras precisaram nem matar vocês. Aí os malucos comentaram assim, a gente viu a live, mano, a gente viu que ele já troca derrota. Ô, mas vocês já ganharam dele alguma vez? Foi, eu concordo com os malucos. Tá chorando por quê? Perdeu, caralho. Ai, cacete. Bora fazer o rushiolo, hein? Eu vou fazer, eles vão reforçar a garagem, velho. Inserção em 10 segundos. Tão reforçando a garagem. O cara demorou. Subiu um, hein? Ó, subiu não, reforçou, tá não. Não reforçou a garagem. Não, eu vou ruxar galodão lá, né? O desativador foi protegido novamente. Tem uma trap ali embaixo. Tá caindo, vá até lá e desativa. Será? Será, ô Pino, que você é Deus? Deus, né? Será? Esse é o profeta. Esse é o profeta, Pino. Nossa, frouxa, nossa, eu pinei demais. Olha o completão, mano. Não, não foi trap. Nossa, eu peguei todo mundo de costa, eu podia ter matado todo mundo. Pode ir, Deus. Aqui. Eu fui atrás da. Levei dois já. Ah, fuck! Rushou em mim. Quem foi que rushou em mim ali? Bombeira. Foi o Bench que rushou em mim. Tem a frouxa dentro da A e o. Op, não, eu vou estourar o short. Mas da puta, que cagaço, velho! Olha, vê se a frost tá dentro da ainda, Pino. Vê se a frost tá lá. Ela tava aí, velho. Nossa, não, tipo, não. Caralho, boa, Pino. Estourei, Pino, estourei, Pino. Ativando o drone. Estourou meu bagulho. Hora de estourar o drone. Faz o drone aqui, alguém. Ah! Achou, mano! Tá indo andar de cima, Pino, é na direita. Caiu o bombeiro. Caiu? Caiu, certeza. Eu tô com o drone aqui. Pô, você tem que quebrar as câmeras, velho. Cai deitado, Pino, cai deitado. Você na calma. Tem trap, será, velho? Não tem trap. Aí é foda, né? Mas do outro lado tá vivo ainda. O cara bota a cara bem na hora que eu vou cair. Eu tenho 300 de ping. Onde tá? Bombeiro não. E um bombeiro. Mais. Não, tem dois. Porque eu sigo a call do Pitunco. Sai correndo no começo do round. Mano, eu podia ter matado todo mundo, sem zoeira. Eu pinei demais, eu bati ele muito, né? O outro tá onde? Bombeiro? Eu tava bombeiro, pela garagem. Tá do bombeiro. Tá os dois miadão, tá os dois bem miado, velho. Só vai, Drizão. Só vai miradinho. Ô, Pino, por que seu latência tá tão alto, querido? Não sei também. Que merda. É, ah, não, abaixou. Agora abaixou. Tão usando Wi-Fi lá, velho. Ficar subindo abaixo. Eu tô vendo que não tem ninguém em garagem, acho. Não tem ninguém em garagem, acho. Subi na escada, acho. Vai mirar aí, não. Deixa o drone aí que a gente olha. Já viu, né? Não viu. Deixa parado. A gente spota, ele tá ali, tá em cima da tá madeira. Tá lá, tá em cima da madeira. A hora que você cair, ele vai cai atirar. Cai deitado, aperta deita contra. Deita e vai. Aperta, não, cai e aperta contra. Aí, ó. Ele tá no canto esquerdo. Tem cara na também. Ah, beleza. Ah, me matou. Mas você derrubou esse cara? Derrubei, mas ele fez o bait pra tirar. Ué. Escutei o cara da. Filho da puta. O cara ficou marcando. Cai, o cara bota a cara. Cozinha? Boneco não é melhor não? Não, cozinha.
Cozinha é bem mais fácil. Os caras gostam de entrar na garagem, eles ficam presos lá na garagem. Cozinha é o pior lugar. Esse mapa aqui. Eu gosto de cozinha também. Já joguei umas vezes. Eu acho cozinha horrível, mano. A B é muito fácil de entrar, mano. Ali do pneu? É só colocar trap e arame farpado ali, no que eles não pulam a janela. Se eles pular, eles morrem. Não sei, que todo time coloca aqui, né? Proteja as bombas. Ok, um Jäger aí, eu vou. Vou reforçar a garagem aqui. Dropei os paninhos aqui. Passem as placas para os coletas. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Tem drone embaixo, hein? Reforça aí, galera. Alguém vai reforçar ali em cima? Alguém vai reforçar em cima aí? Na garagem já. Falta 3 reforços embaixo e em cima. Uma bomba. Prepara a operação hostil. Dispositivo ativado. Preparado e a postos. Pô, ninguém tem C4 pra estourar a divisão ali, não? Eu tenho, peraí. Vou ficar aqui dentro da... A B aqui. Reforços colocados! Reforçaram madeira? Reforcei. Quebrei o termite, guys. Quero ver. Uma velocidade mais rápido. Caralho, eu não sabia desse glitch na garagem, não, mano. Cuidado, o cara te atirou pelo cantinho. É. Foi o Júlio que ensinou esse glitch. Puta que pariu. O Júlio, o youtuber estraga o jogo mesmo. Youtuber estraga, é foda, velho. Nossa senhora. O Mavi morreu pra esse início no campeonato e xingou o Júlio. Caralho, tô tomando vara da janela, Pina. Caralho, aqui dentro, mano? Como assim? Nossa, da onde que eu tô tomando lá da madeira? O cara tá atirando aqui, velho. Não, atirar da garagem em mim aqui, mano. Da janela da garagem. Tá passando umas balas aqui deles, é então? Mas olha aí, foi lá pra uma. Ó, colocou a cara na janela da garagem e tirou. Ajuda ali. Janela ou dentro? Janela. Nossa, rápido, caiu. Me revive, que rápido. Tá passando correndo aqui, eu vou morrer. Eu revivo, deixa que eu revivo. Vai. Aí, o cara entrou. Puta não, que pariu. Como assim, velho? Adriz, olha aí, Idris. Tem outro aí, acho. Nossa. Tá, entrando na porta, tem cara vindo na garagem aqui. Nossa, um cara passou. Tem garagem. É, passou um cara pra baixo aqui, foi pra escada pra baixo. Fire, mano. Vai tomar no cu, velho. Tá no corredor aí já. Ele o cara aqui passou, hora, é. Velho, ele quebra tuas costas. Eu vi o cara ali, mas eu pensei que ele ia ficar com mirando o buraco, ele quebrou. Por isso que eu ia rushar no outro. Ah, que nojo, velho. Ô, pênis. Aí eu não rusho rápido. Vou de tacherão. Vai sair quebrando tudo, entrando. E ah, galera, olha, eu tenho o poder de Grayskull. Escudão, velho. Peguei o cara ali. Eu podia ter pegado essa IK que ela passou correndo ali. Ela não abriu, ela foi direto pra cima. Que raiva.
Dominou geral. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Sacudiu a praça. Venha que o som é massa. Vamos lugar. O seu drone achou uma bomba. Achei um primeiro andar. Ah, posta aí. O que está acontecendo com a gente, time? Eu não sei, sei que eu tô em segundo, então tem alguma coisa muito errada. Coisa muito errada. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Cuidado pra não tomar pica aqui. Eu falo cuidado, aí eu tomo. Né? Quebrei. Ah, eles não reforçaram madeira, eu vou quebrar madeira aqui com o martelo. Arrebenta. Pegar os cara, então. Quebre tirar a cara que eles estão marotando pra caralho. É. Pra com a Ashe, acho. Tá fazendo um buraco. Não sei porque eu tô com 90. Quebra outra câmera, por favor. Quebra outra câmera. Isso, na moral. Vê se tá outra raidando aqui. Carga de demolição ativada. Tem drone, Drizzy? Vou jogar. Ah, o cara é muito bom, mano. A Frost é bem de frente pro bagulho do termite. Tem trave na frente da janela. Hora de abrir uma nova entrada. Atenção, está no fundo. Pinga, pinga. Tem alguém piano? Acho que a Frost foi bombeiro, hein? Ela não passou aqui no coisa. Ela caiu. Tô zerado! Pop não. Tem ninguém ainda da B. Planta na B, planta na B. Quem tá com a bomba? Tô indo, tô indo. Pode vir, pode vir. Ataque de B. Tô em outro andar, eu acho. Garagem. Que então. Isso, velho? O que tava dentro ainda? Tá vendo garagem, garagem. Ah, mano, tá de sacanagem, velho. É, então, um agente e aí, garagem? O cara tá dentro da garagem, hein? Ativador pronto e ativado. Aonde? Embaixo? Por que o cara tá embaixo, velho? Tá embaixo? Tá, cara. Nossa. Não. Boa, time, boa. Caralho, fiquei boa, em choque cara. Nessa. Como é que eu não pego essa? Era a cabeça. Outra última. Eu quero ver. Boa. Ele cortou no cantinho da garagem, velho. Caraca. Na parte que eu quebrei, velho. Foi bom, foi bom, foi bom. Vamos pegar lá em cima então. Pega lá nos bonecos. Vamos lá, vamos. Diferenciar aí. De Frost, já que ninguém vai. Nunca junto não, jogo com essa bagaça. Tô desacostumado. Ah, Hulk é mesmo. Fala pra caralho. Vão nerfar, né? Tô sentindo também. Mas, nerfaram... Eu tava vendo um moleque me mandou hoje, não sei se mas é real. Mas nerfar é aquilo, ela vai continuar forte, vão nerfar só a distância. Porque, tipo, ela começava a dar fall damage com 5 metros de distância, agora vai começar a dar com 3.5. Mas, tipo, o dano vai ser o mesmo a 3.5, a velocidade de tiro vai ser a mesma. Só não vai matar mais tão de longe. Banei aqui. Vai ser igual a 12 do pulso. A 12 do pulso também é forte pra caramba. Parede fortalecida! Tem aquele bagulho de SR lá, não conseguiram? Ah, estão fazendo os votos lá, mas acho que não vai conseguir os votos suficientes, não. É aquilo, né? Esse jogo aqui é muito close quarter. Tipo, o que é 5 metros nesse jogo? É tipo um corredor muito grande, tá ligado? Pra 5 metros. É aquele corredor lá do clubhouse lá embaixo. Tipo, do arsenal à escada lá. É muito longe. 3.5 também. Não tem uma distância que fique meio safe dela, tá ligado? Só se você for ficar matando lá de fora das casas. Vou abandonar a zona de missão. Os inimigos localizaram uma bomba. Parar de se preocupar com as granadas! Cadê não? Aí, ó, aí, ó. Tô varando tudo. O pulso direito só tem um. Ah, tão... Rapel aqui. É, pegando o rapel aí. Olha só que não der de baixo. Vim na escadinha de metal aqui atrás de mim. Preparando o vinho. Vai que eu dou cover, vai. Comprecei o maluco, ele saiu correndo, viado. Boiana.
protegido demais. Boa, Yona, caralho. Boa, time. Boa, caraca, aí sim, mano. Pra isso que eu jogo com vocês. A cabeça aqui é gostosa do caralho. Olha lá, aquilo, ficou toda arregaçada, ó. Toda presinha. Foi por isso que eu gosto de jogar com profissional, porque eu não quero fazer nada mesmo. Eu quero só ficar parado correndo pelo mapa. Tá precisando matar, faz tempo que eu não tava matando, né, Drizzy? Eu também. Não, eu matei nesse round só, mano. Fazia um tempão que eu não vi uma killzinha ali no meu feed. Levei 4, tô mesmo. Foi mais engraçado que o Yona caiu, mano. Eu comecei a metralhar o maluco e ele saiu correndo. Ele veio seco pra finalizar o Yona. Comecei a tirar pra todo quanto é lado, o cara correu. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. O cara que complica lá na Void é aquele Rick lá. Né? Rick complica. Ah, meu drone tá lagando. Bosta. Tá lá em cima? Ou é na cozinha de novo? Ah, é na cozinha. É na cozinha? É, por aí, aqui. Eu tive a impressão de ter passado por lá e não ter visto. Tudo bem. Esse aí dorme. Ah, aí mesmo. Reforçar a madeira agora dessa luz. Vai dar mais pra quebrar ali não, só pro termite. Eu termito lá, ué. Vamos lá, vamos lá. Quebra madeira, quebra madeira. Ó, alguém pega o negócio. Acho que madeira é melhor do que ir em garagem, velho. A gente entrou madeira ali sossegado na hora que quebrou, velho. O desativador está seguro agora. Deixa eu ver se tem choque. É nessa aqui, ó, Patife. Tá, peraí que tá. Deixa eu dropar nela. Vê se o bagulho tá aqui deles. Vê se o bonito tá aqui primeiro. Não coloca ainda, Patife. Pera. Tá. Tá aí, Pedro? Não tá. Tá, tá sim. Ele tá tryhardando? Tá. Então pera. Vamos quebrar a garagem então. Ah tá. Não, porque se eu colocasse, você jogasse seu negócio, você desativava o dele. Não adianta, não adianta, não tem que fazer. Não, eu posso ficar carrinho da Twitch lá, mano, atrás dele, quando ele for tryhardar. Quebra aqui, quebra aqui. Coloquei. Já vou disparar, hein. A frost fica aí dentro, coisa. Tá. Drone ativado. Ninguém, na garagem tem ninguém e a porta tá fechada. Tem que dominar a garagem e olhar baixo então. Olhando o bombeiro aqui. Aqui, né? Cozinha, quebra com o termite de cozinha. Bombeiro ninguém também, bombeiro ninguém. Boa, boa. Eu vou ver quando você tem cozinha, pera aí. Drone ativado. Tem um cara cozinha só. A bomba foi localizada. É o Hulk ou o Doc, não sei. É o Bench saiu da outra lado, dá pra quebrar lá, quem que é o termite? Quebra aqui pra ti, quebra aqui pra ti. Onde? Aqui? Aqui. Vamos pra esquerda. Aqui? Tá. Aí mesmo. Foi. Hora de abrir uma nova entrada! Vou explotar ele, espera. Ah, não tem ninguém na área, ele foi da... Ah, tá aqui. Botei eles. Peguei um. Pegou do canto direito ali? Peguei um cara que tava lá na esquerda. Peraí, eu vou olhar pra você. O Bench tava na outra sala da frente aí, tava aqui, ó. Dá pra plantar na A? Ele tá atrás do bagulho. Não. Errei demais. Pô, matou. Não matou. Ah, é frost aqui, ó. Subiu do bombeiro. Pô, tem um cara piano. O Bench continua lá na madeira, hein. Cuidado. O que que é o piano, Aninha? Não sei. É na sua esquerda, é a sala da sua esquerda aí. Tô vendo um barulho se arrastando aqui, velho. Eu vou durar de novo. Que isso, morri da... Essa é uma escada. Ô, Snarf. Ele tá dentro da B, Snarf. Tô dentro da B, já. Ó, tem um cara aí, ó. Tem um cara na sua direita, nessa direção aí, na A. Cuidado. Cadê o outro cara? Aí. Ele tá entrando aí na porta na esquerda, na porta da esquerda, ô, Drizzy. Ele tava aí, Drizzy. Com a terra, tem que pegar tudo. Ela tava na escada, não tava no bombe não.
Tá, Snark, dá pra dar a volta e entrar aqui na B. Boa, Snark. Voltar pra ele. Aí, ó. Aí, aí. Madeira, madeira, acho. Eu tô plantando, Drizzy, cover. Boa. Ai, ai, pegou o Drizzy lá naquela salinha. Ah, aquilo é o piano, agora eu entendi o que é o piano. Ah, não, não vejo mais, velho. Até sacanagem. Efeito da animação de pular o shield, ele fodeu com você. Não consigo jogar que é impossível, velho. Eu não vejo mais ali, eu tinha visto ele já ali em cima dele, mas... O foda é que o ping do Pina, ele não fica nem alto nem baixo, tá ligado? Ele fica oscilando, velho. Nossa, que agonia. Oscilando é pior que tudo. É. Pô, não, eu nunca tinha visto um piano ali, mano. O cara tava atrás dele agora. Atrás do piano. O Drizzy tava aqui, o que que é um piano? É, eu não sabia, mano. Eu achava que piano era a sala da madeira lá. Não é madeira, ali é piano. Aquela sala que você entrou, que você ficou ali atrás, é TV, que a gente fala que tem uma TV ali. E a outra ali é a cozinha, desse andar. Eu sou honesto, eu nunca... garagem mesmo, eu nunca tinha chamado de garagem. Nunca tinha, tipo, ah... Falava aquele lugar que tem um carro velho. Não, mas, Tipo, lembra do que a deck chama o dinheiro? Ah, é? Financeiro, contabilidade, né? Contabilidade. Contabilidade, é. Tá na contabilidade, tio. A gente tenta dar uns nomes simples pros lugares. Aí quando vê que não tem mais o que dar, a gente dá uns nomes nada a ver. Chama de navio. O piano é engraçado. Acho. O seu drone achou uma bomba. O smoke já tá até já. Como é que ele vai reforçar a garagem? Segundos pra inserção. 5 segundos, né, queridos? É uma rank de hoje, tá triste. É agora. Me carrega, queridos. Essa é minha primeira. Vai pra direita, não. Vai pra direita, não. Eles não vão pescar lá nem fodendo. Eles não sabem do pix. Na geral do Wish não tem nenhuma aberta. Tô com o Tetra, quando for pegar, eles avisam. Ó, o smoke tá no piano, o smoke tá no piano. É. Ó, prendi, moleque, vai tirando. Consegue spotar o smoke, Drizzy? Chameado. Dentro da não tem ninguém. Derrubei um cara. Onde? Aqui no armário. Vou tentar matar armário, ele. Armário, vou finalizar no Twitch, relaxa. Matei. Boa, foi. Ó, o Kessel tá bem onde você derrubou o cara, ele foi só o cara. Tá atrás do armário aí. Peguei. Era só ela dentro da arma. O Kessel tá locker. Boa. O smoke tava piano e esse outro tá dentro da B. Tá dentro do bombeiro. Lá esquerdo do bombeiro, Drizzy. Arma de marshmallow do caralho. Eles estão indo de 12 mesmo? Sim. Ah, então vamos foder com eles. Só uma 12, só. Vou pegar duas, né? Só uma dozinha de leve. Só uma dozinha de leve. Dozinha de leve? Ah, também vou, então de quer. É a última também. Draga. Mentira. Tô muito lagado. Acho que estou perdendo a lagadade. Você tava jogando, não tava jogando no Twitter lá? Mano, eu tava jogando agora, o negócio eu não consigo parar de... Agora. Nossa, ainda dá pra parar de cantar, isso tá mais raiva. Mas não enjoa, Pati? Não, mano. Não chega uma hora que cansa, tipo, cala a boca! Não, não. Até porque tem muitos momentos que ele fica excelente, tipo, boss e tal. Mas é sempre legal. Tô saindo, vai. Termina aí. Sobrou um Fortify, meu. Tem onde colocar essa porra? Restam 5 segundos. Ó, tá vendo agora, Patife? Tu consegue ver todo mundo pelos pés que entra ali, entendeu? Essa foi boa mesmo. Os pezinhos dele, é só parar o paredinho. É muito destruidor de paredes. Reforço de parede concluído! Tá pronto! Oi, Yoran. Tomou.
O Snarf gastou toda a munição dele na parede, né, gente? Olha quanto furo tem nessa porra. Ah, ele me ajudou. Não, tomei. Nossa, dei HS nele. Ah, velho. Aonde, Johnny? Lá em frente à madeira. Ah, o que tá mirando aqui, eles vão, é tech, eles vão quebrar. Eu acho que eu peguei o termite, se eu não me engano, eu peguei o termite, velho. Não tenho certeza. Mas eu acho que eu peguei ele. GG. Eu não lembro. Mas é quase certeza que eu peguei o termite, velho. Ih, eu acho que entrou, cara. Entrou piano já, acho. Os dois na escada. É, eles não vão quebrar por cima, por baixo, então eles vão entrar por cima. Toma cuidado nas escadas, tá ligado? Não tô mirando na escada aqui de 12. Fora que meus outros tem lasers, não. Tô mirando garagem. Eles vão termitar, eles vão termitar. Vai quebrar gol aqui. Não vai termite, não. Então. Deixa eu ficar aqui, Drizzy. A Ash tá em cima já. É melhor tu ir pra outro lugar. Deitei um no banheiro. Linda, bati. Fica dentro da aula. Sensor cardíaco ativado. O drone me viu. O cara smokar. Preparando o sensor cardíaco. Não, ele quebrou seu bagulho. Olha lá em cima, nossa. Nossa, buraco cardíaco preparado. Nossa, se errou, já ali essa sem essa, hein. Não! Sensor cardíaco ativado! Eu senti mandou drone na área. Nossa, eu senti essa frustração na C4, velho. Ela tá atirando aí, final. Preparou o sensor. Tá termitando, tá termitando o armário. Puxei eu. Ah, me pegou. Na marotada. Tá aqui do lado de fora do, da entrada do vestiário, aqui, ó. Da onde, mano? Vestiário. Nossa. Pegou. Ash. E não, aí no termite do teu lado, nesse buraco aí, tem bem na esquerda, na escadinha aí é o. Aí em cima está. Fazendo busca. Narfix, o Tether tá com um spot bem aí, mano. Pegando da escada, lado do termite, não fica aí não. Entrando cara em cima, escada, vai ter. O principal tá olhando aqui, calma. Tô vendo. Tá de sacanagem, velho! Eu achei que tinha matado ele! Fodi, clã. Mais você. Sendo avistado toda hora. Boa, Pino. Tem que tava ali também, Pino. Principal. Para a direita aí, T1. Pega. Lago. Não sei, eu segredei tiro pra caralho nele. É o lag, tem que matar. Só deu um tiro aqui. Na arma, cara. Sacanagem, eu dei 5 tiros nele. É, no kill cam dele não aparece nenhum, tá? É foda. É, vamos atacar pelo menos. Bora. Vamos ganhar. 4x4. Entendo, velho. A minha 12 nunca dá HS na Ashe. Acho que é porque a cabeça da Ashe é um pouco menor. O Tether pegou um spot muito fodido, mano. O spot dele atravessou duas paredes e a porta pra me acertar, vai tomar no cu. Gente, que ranqueada, hein? Caralho. Tá disputada, né? Ah, vamos foder, Pito. Na moral. Tá pinto a pinto. Encontrar a bomba. Nunca mais jogo esse jogo na minha vida. Eles vão repetir embaixo, né? A gente ganhou. Fique alerta, seu drone localizou. Ó, vai bomba. Ficar um dock na esquerda da área, tá ali em shield. Eu nem vou meter o carrinho lá dentro, mano. Vou deixar pousar ali depois. Se fosse o cara ali, ele me dá uma dosada, eu ia deitar. Eu dei 3 tiros nele. O seu drone achou uma bomba. 10 segundos. Bora ganhar essa porra, galera. Faltam 5 segundos. O desativador está seguro agora. Carta de queça, você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Que susto, mano. Mano, história aqui não, viado. Aqui não? Não, essa parede aqui, ó. Vê se pode ser ali, alguém com o drone, vai lá. Deixa eu ver.
Que isso, Pitoco? Não? O Castro anda bem. Manda outro, manda outro, manda outro. Eu meti direito, tem lock, tem lock. Frost tem lock, armado, tem armado, só Frost armado. Aonde que ela tá exatamente? Eu vou dronar lá, eu vou dronar lá pra ver. Eu vou dronar, calma. Vou matar com a Nade, calma, calma. Ó, tem um bem de frente pra portar. Se vai lá portar, pega ele. Se vai lá portar, pega... Ah, ele saiu. A Frost e o Bench estão dentro da... Ah, é sério. Eu vou olhar aí, Yonan. Não dá cara não. Nossa, laguei e voltei, velho. Ó, a Frost tá na tua esquerda aí, Yonan. Não dá cara não, não dá cara não. A Frost tá mirando na porta, aham. Tá, armário não. Nossa. Tem ninguém então? Não. Acho que tem trap. Não, não tem trap. Repondo munição. O cara tá mar. Ah, reforçou. Caralho, cara. A Frost tá na porta da A. Peguei a Frost. Peguei a Frost. Tinha mais uma escada, outra escada. O bandista tá dentro da B, marcando pelo fraco do bomb. Eita, acabou, mano. Planta na, planta na. Ah, sou eu, peraí. Peguei outro, peguei outro. Tô indo aí, dá cover, dá cover. Peguei outro. Zack no canto. Ai, caralho, pisei na trap. Eu fiquei correndo que nem um idiota. Que isso, cara? Caralho. Pô, ganhamos. Eu fiquei no lugar de plantar, eu fiquei correndo. 16/5. Eu emocionei horrores. Não tenho Shadowblade. Minha placa não roda. Caralho. Ah, F10 pra ligar, pra ligar o bagulho pra ver os caras aí, mano. Nossa, na última eu fiquei em desespero. Eu comecei a correr até pisar numa... Que coisa ridícula. Ai, que alívio ser carregado, viu, gente? Nossa senhora, coisa boa.